Olá meus amores, bem-vindos a mais um weekend vlog aqui no canal. Hoje é dia 4 de janeiro de 2019, eu estou em Braga e vou gravar os momentos mais marcantes e bonitos desta viagem. Estou mesmo muito contente, espero mesmo muito que vocês gostem. Tem sido um bocadinho difícil gravar porque há sempre vozes, barulhos e coisas a perturbar este vlog. Se gostarem deste tipo de vídeos já sabem o que têm que fazer. Ativar o sininho das notificações, subscrever ao canal, fazer um gosto, comentar se vocês são daqui de Braga ou se já vieram aqui a Braga e também me poderão seguir nas minhas redes sociais que estarão espalhadas por aqui abaixo. Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para a menina Inês, uma salva de palmas. Tenha tudo de bom do que a vida contém, tenha muita saúde e amigos também. Muitos beijinhos, Inês, e muitos parabéns! It is winter raging outside, all the colors turning white. I'm suffering from a feeling that everything's not right, 'cause my world's falling to shadows and I'm going through the night. Seems like nothing in the sight, but I'm gonna find the light, 'cause I know where I'm going and there is no sacrifice. And I'll see it in my eyes, if I fall then I will rise, if I fall then I will. And the road full of snow is crunching under my feet, and the world still keeps turning and turning, thundering beats. Then I whirl and I'm swirling, rolling the streets.
Temos aqui ao nosso lado direito este roupeiro gigante, que é mesmo enorme, e que eu tenho ali o meu pijama, o meu casaco. Eu até pedi uma cruzeta à senhora porque não conseguia chegar lá acima. Depois temos aqui a minha mala de viagem, um caixote de lixo, mais umas coisas minhas aqui que vocês não conseguem ver porque este armário realmente é enorme, este roupeiro é enorme. Depois aqui uma cadeira com a minha mala. E aqui deste lado, este candeeiro está lindo. Ali para trás podem ver o reflexo meu no espelho e um quadro muito bonito. Aqui temos uma espécie de uma secretária com dois copos, o meu tripé, televisão. Ali ao fundo temos uma porta em vidro muito bonita. Simples. Aqui estão as duas camas que eu dormi deste lado. A outra não tem ninguém, claro, porque eu estou aqui sozinha. Depois ali, de cada lado das camas, de cada uma das camas, temos as mesas de cabeceira. Aqui eu tenho o telefone, se eu quiser telefonar para a recepção ou qualquer coisa. Os candeeiros. E virando por aqui, temos a casa de banho. A casa de banho é igual à da outra vez. Tem uma sanita, um bidé, um toalheiro para pôr as toalhas de rosto. Depois aqui tem um secador, mais uma ficha para vocês ligarem o que quiserem. Aqui tem um espelho enorme. Temos aqui o lavatório, onde eu já pus as minhas coisitas. Depois ela é assim muito gira, muito simples, mas é bonita. Tem duas toalhas para eu, quando tomar banho, utilizar, mas só vou utilizar uma toalha de banho, não é? Pronto, e a banheira é assim.